Fala galera, tudo de boa? Mais uma Rapidinha de Segunda aqui no canal. Pra você que é novo por aqui, Rapidinha de Segunda é aquele vídeo com uma dica rapidinha na segunda-feira. Segunda-feira é corrido, mas a gente tem que manter o estilo mesmo nos dias corridos. Então, por isso eu tô aqui pra te dar uma dica rapidinha agora na segunda-feira. E o vídeo de hoje eu vou falar como você faz pro seu jeans durar mais tempo. Pra você ter um jeans que seja de uma boa qualidade, com corte legal, com caimento interessante, geralmente ele não é muito barato. Ele é uma peça que você tem que investir um pouco mais. De repente, uma calça jeans, uma jaqueta jeans, que tem um corte legal, um caimento legal, eles são um pouco mais caros. Ninguém tá aqui pra jogar dinheiro fora e deixar o seu jeans se desgastar simplesmente porque você não tá cuidando dele da maneira correta, ou por desleixo, ou porque você não sabia. Se for por desleixo, é só você tomar vergonha na cara depois desse vídeo. E se for por não saber, depois desse vídeo aqui, você vai saber como você faz pra fazer o seu jeans durar mais tempo. Primeira dica, primeira coisa é o seguinte, né? Nem a dica, a primeira coisa que vai direcionar todas as dicas aqui. O maior vilão do jeans é a água. O jeans, ele não foi feito pra ser molhado e ser lavado tantas vezes, e isso não sou eu que estou falando, os grandes fabricantes de jeans, as grandes marcas como Levi's, Atomy, enfim, todas as grandes marcas, as maiores marcas de jeans, os estilistas, a galera lá que faz parte da marca, eles falam isso, que o jeans não é para ser lavado com tanta facilidade. Na verdade, o jeans é para você, se você puder, você nunca lavar ele. Pode parecer meio estranho, tipo, cara, que porco, não vai lavar roupa, enfim. Mas o jeans, ele é um tecido resistente à questão de sujeira, ele não suja com facilidade. Então, ele não é uma peça para ser lavada com muita facilidade. Primeiro ponto é esse, se você quer fazer o seu jeans durar mais tempo, evita lavar o máximo possível. Vou te dar algumas dicas aqui para você evitar lavar o jeans, e se você tiver que lavar, como que você vai lavar? A primeira coisa é o seguinte, você sujou, tenta lavar ele pontualmente. Cara, você sujou a barra, de repente um dia que tava chovendo, pisou na lama, sujou a barra do jeans, você tenta lavar só a barra do jeans, você não vai botar a sua calça inteira para lavar. Então, você pega e lava a sua barra, vai lá no tanque, tenta lavar com uma escovinha ou com um pano úmido, evita o máximo possível de água, tenta lavar o mais a seco que você conseguir. Então, independente de como você sujou, com o que você sujou, tenta lavar pontualmente, não botar a sua calça inteira para lavar na máquina. Segunda coisa, para você evitar o mau cheiro ali no seu jeans, porque se você usou ele, é o seguinte, gente, o nosso corpo, ele é feito de mais de 50% de água. Então, você, às vezes, naquele dia, de repente, que tá frio, ou você não se exercitou, sei lá, você não suou, você acha que você não suou? Sim, você soltou água, líquido, nas suas roupas. E aí, de repente, você pegar essa roupa úmida e guardar, com o tempo, isso vai dar mau cheiro, tanto no seu jeans quanto em qualquer outra peça de roupa, inclusive tênis, sapato. É interessante você deixar a sua roupa respirar. O que é você deixar a sua roupa respirar? É você tirar ela do corpo e, antes de você botar ela no guarda-roupa, você deixar ela estendida em algum lugar. E aí, se você tem um cabideiro no seu quarto, você deixa ali estendido no seu cabideiro. Se você tem uma cadeira, você deixa estendido na cadeira. Se não tem nada disso, você arruma um lugar e você deixa o seu jeans ali estendido. É legal você fazer isso com qualquer peça de roupa que você não vai colocar para lavar, que você não sujou tanto, você vai guardar, você deixa ela respirar. Mas também não é para você jogar a peça no cabideiro e deixar ela uma semana, não. Você pode deixar umas 3, 4 horas, dependendo, né, do quanto você suou ali na peça, já vai ser o suficiente para respirar, dar, evaporar aquela água ali e não ficar o suor, e não ficar, você guardar meio úmido, né, que isso vai dar mau cheiro com o tempo. Outra dica para você evitar o mau cheiro é você não espirrar perfume direto no jeans. E aí isso vai mais para a parte da jaqueta, né? Eu espero que você não seja do tipo que passa perfume na calça, porque não faz sentido, gente. Primeiro que perfume é para passar na pele, não é para passar na roupa. Não é para você jogar na sua camisa, jogar no cabelo, jogar na calça. Não, você vai jogar na sua pele. Para você evitar mau cheiro depois nas suas roupas, evita jogar o perfume direto no jeans. Isso vale para qualquer roupa. Por quê? Vai ficar o cheiro ali, com o tempo vai ficar o cheiro do seu perfume, o cheiro do suor que você vai soltar, embora você possa achar, não, gente, mas eu fui ali, tava no ar-condicionado do carro, saí, fui no cinema, você vai soltar algum tipo de suor ali nas suas roupas. A roupa vai ficar úmida de alguma forma, mesmo que você não perceba. Então, vai juntar a umidade do perfume, a umidade do seu cheiro ali, não vai ficar legal. Então,
evita passar perfume no seu jeans. E aí, isso aqui, tudo que eu falei, acaba sendo muito fácil de você conseguir fazer quando é um jeans de final de semana, um jeans que você usa esporadicamente. Mas quando é um jeans que você usa todos os dias para trabalhar, acaba ficando um pouco mais complicado você conseguir evitar lavar com tanta frequência, porque você tá usando a calça jeans todos os dias e o dia inteiro. Então, você pega as dicas aqui que se encaixam, tipo do perfume, deixar respirar, e vai usando essas dicas aí. E o bom senso não é pra você usar roupa suja nem fedida, então você vai usar o bom senso ali pra evitar lavar o máximo possível. E quando você for lavar, se você tiver disposição, não jogar na máquina e você lavar na mão. Eu confesso que eu não faço isso, eu não costumo lavar calça jeans na mão, mas se você tem disposição, meu filho, vai lá, lava na mão, que com certeza o seu jeans vai durar mais que o meu, que eu tô jogando ele na máquina. De qualquer outra pessoa que estiver jogando ele na máquina. Lembrando que lavou ou na mão ou na máquina, coloca pra secar na sombra. Nada de colocar o seu jeans pra secar direto no sol, esturricando, ficar duro, que isso vai quebrar as fibras dele, vai desbotar, não vai fazer ele durar muito tempo. E aí você gastou um dinheiro investindo ou na sua calça, na sua jaqueta, na sua camisa jeans, e você vai estragar ela por mau uso. E aí, né, ficar jogando dinheiro fora por mau uso, pelo menos eu não tô aqui pra isso. Então é isso, essa foi a dica rapidinha de segunda. Não sai desse vídeo sem curtir e sem deixar o seu comentário. E a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!